fazer o resumo desta reportagem, vocês já veem a minha cara, como é que eu acabei o dia de tanto trabalho. Estou a brincar, foi fantástico. Rápido e eficaz, uma equipa maravilhosa, ainda por cima vieram ter comigo a Madrid, assim que não tive que fazer muitos quilómetros e desfrutei muito. Obrigado, beijo.